opera no mercado tradicional ou no de criptomoedas, provavelmente já ouviu falar em day trade, swing trade e position trade. Mas você sabe qual é a diferença entre essas três formas de operar? Em primeiro lugar, é necessário entender que o trader é aquele profissional que compra e vende ativos, seja na bolsa de valores ou em criptomoedas. E entre as estratégias de trade, existem a de day trade, swing trade e position trade. Quando nos referimos às pessoas que realizam operações de compra e venda que duram apenas um dia, estamos nos referindo ao day trade. Essa forma de operar exige atenção total do trader e um conhecimento aprofundado do mercado, visto que precisa estar o tempo inteiro atento aos movimentos do mercado, já que o trader faz várias negociações durante o dia, focando em obter lucros no volume. Já o swing trade faz movimentações que vão além de um único dia, geralmente sendo realizadas em algumas semanas. Esse modo de operar permite ao swing trader acompanhar melhor o cenário e traçar uma estratégia com uma margem um pouco maior de segurança. Por último, o position trader faz uma estratégia mais prolongada, que visa o longo prazo, podendo levar meses e até anos. Nessa posição, o trader compra ações ou uma criptomoeda sem uma data determinada para sua venda. Cada uma dessas modalidades de trading tem suas vantagens. O swing trader é uma boa opção para ter rendimentos satisfatórios em menos tempo. Já o day trade garante liquidez, já que as operações acontecem ao longo de um dia. O position trade é a melhor opção para quem pensa no longo prazo.